Meus parabéns. Você ganhou um troféu. Quanto mais frutas de Wampa você coletar, mais rápido o seu kart irá. Para abrir essa porta, chegue em primeiro nas 4 corridas dessa área. Meus parabéns! Você ganhou um troféu. Para fazer uma curva fechada, ou virar o veículo para uma direção rapidamente, segure o botão de freio para derrapar enquanto faz a curva.
Meus parabéns. Você ganhou um troféu. Acione um turbo por elevação ao pular. Quanto mais tempo você passar no ar, melhor será o turbo acionado. Para acionar um grande turbo, use o botão para pular ou sair de uma posição mais elevada. Papu cansado de ver lesma fracote correr tão lento. Papu quer ação, quer fazer barulho grande e provar que Papu é o melhor piloto. Papu muito rápido, deixa você atrás.
pesado. Papu não é o mesmo. Papu precisa de mais arroz e mais feijão. Você ser rápido mesmo, Nanico. Toma a chave pra ajudar. Oxide, muito trabalhão pra você. Ele não ser tão grande, mas muito rabugento.